Deixa eu que você comentar. Taticamente, o time deu. O Figueirense está marcando bem, mas a posse de bola está sendo internacional. O Figueirense está tendo dificuldade do meio até o ataque para fazer a ligação. E o Internacional está variando bem as bolas do lado do campo. E está tendo domínio.